Sejam bem-vindos a mais uma parte da campanha do Goroka aqui no canal do Zang. Então, na última parte, a gente estava aqui atacando a sentinela de Shetai, né? E nesse episódio, a gente vai continuar matando eles até que não sobra nenhum. Então, tchau, mais uma cidade de vocês. Começando atropelando já. Então, esse aqui pode deixar, a ordem pública também. Câmara das Visões. O bônus não é aquelas maravilhas, né? Mas. Me ajuda, construir isso aqui. A Câmara das Visões. Eu vou precisar construir isso daqui depois, né? Depois guarnição. Eu espero que eu não morra de calor aqui hoje, porque eu tô tendo que gravar a janela fechada, graças ao meu vizinho. Tá, e agora a gente constrói isso aqui que eu falei que ia construir, né? Só falta construir aqui na Torre das Estrelas para geomântico, que já vai ficar bem melhor a situação. Bom, esse de ordem pública aqui em Itza tá de ordem pública, né? Bom, aumenta a renda gerada, que é muito bom. Acho que é o melhor mesmo para ficar agora. Tá, eu vou juntar esse dinheiro também do próximo torneio para construir isso aqui no nível 2. Já estamos construindo tudo aí, praticamente. Quando eu terminar de construir o negócio aqui da Câmara das Estrelas, eu vou dar um mini pause aqui. Eu vou cortar, obviamente. Só para eu relembrar qual que é o nome do senhor Slan que criaram. Para eu já deixar recrutado aqui e não esquecer depois. Tá, o Gorok subiu de nível. Vamos colocar agora. A líder antigo da Matilha. Calma, primeiro eu quero melhorar aqui. Aqui melhora os crocs seguros, resistência a projéteis. Aqui os dinossauros. Seria muito bom também. Eu acho que eles não precisam mais de armadura e bônus investido, eles já são fortes o suficiente. Vamos pegar só esse aqui e agora vamos focar em pegar essa de defesa aqui. Essa linha aqui de combate, né? Tô tudo confuso já. Esse é o terceiro episódio que eu tô gravando hoje. Então me desculpem. Tá, aqui já estou melhorando as construções. Tem que melhorar também isso aqui no próximo nível, quem sabe. Vai liberar mais tecnologias aí. Na verdade, no próximo nível não vai dar porque eu já gastei o dinheiro, né? Alguma hora vai dar. Vamos passar o turno aqui. Então, hoje a gente vai falar sobre as castas. Então, começando pela casta regente. A casta dos Slan é destinada a fornecer aos líderes e sacerdotes das cidades dos Homens Lagarto. O Slan originalmente veio ao lado dos antigos, atuando como organizadores, arquitetos e tecnomagos de sua sociedade, que são responsáveis pela construção das sociedades para o design específico de seus mestres. Foram os Slan que construíram os portões de dobra polar e sua magia os manteve até a grande catástrofe. Ao contrário do resto das espécies dos Homens Lagarto, os Slan são notoriamente poucos em números, com a população geralmente consistindo de não mais do que algumas dezenas de indivíduos em qualquer lugar. Casta Guerreira. A casta dos Sauros foi criada pelos antigos para se tornarem os guerreiros e guardiões de sua sociedade, criados a partir da vida reptiliana que já havia habitado nas selvas primitivas durante o tempo dos antigos. Eles foram criados especificamente para o propósito da guerra. A partir do momento que crescem o suficiente para se arrastar de suas poças e da desova, sabem como lutar, decretar formações militares e realizar planos de batalha simples, mas eficazes. Eles são lutadores extremamente teimosos e ferozes, envoltos em armaduras corporais reptilianas naturais e altamente eficazes. São criaturas bastante simples e, como tal, carecem enormemente da capacidade de compreender e realizar tarefas complexas além de lutar. Casta Operária. Na verdade, tem que esperar porque está acabando o turno. Pera aí. Já falamos da Casta Operária. Ok, seja bem-sucedido em uma tentativa de assassinato envolvendo ferimento e execução contra o seguinte personagem, Concauax. Ele vai morrer agora, a missão vai ser cancelada. Tchau, sentinela de Shetai, vocês não merecem nem viver. Vou
Coloca aqui ordem pública, aqui. Vamos deixar esse de ouro, pode tirar esse de crescimento. Esse aqui eu acho que eu vou tirar. Tem que seria bom pegar mais um montador de gélido aqui, né? Porque dá pra recrutar aqui é todos menos chifrudo, certo? Talvez pegar mais um piqueiro sobre gélidos aqui seria interessante. Vamos fazer o seguinte, vamos tirar aqui um desses sauro aqui que tem escudo. Que já tem um monte desses. Tá, e agora a gente recruta aqui um desse aqui. Esse aqui pode melhorar, reduzir a manutenção dos calangos. Pode. Melhor esse aqui primeiro, na real, que é o principal. Esses escolhidos de Soteca aqui deve ser um pouquinho forte, né? Imagina só. Uma hora saberemos essa força deles aí. Eu duvido muito que vai lançar tanta unidade assim quanto esse mod adicionou. Então, acho que ainda vai valer a pena vocês usarem esse mod depois da DLC, se ele atualizar, né? Vamos colocar aqui evasivo. Agora eu pretendo subir aqui com o Gorok para ajudar o Masdamund a bater em Norsk aqui. Mesmo que a gente faça aqui um passe por cima do Masdamund, sei lá. Acordo comercial. Nossa, veio aquele evento da Era das Descobertas e só apareceu essas facções com Porto? Estranho. Passar o turno. Então, casta operária. A casta dos calangos e croxigores foram criados pelos antigos especificamente para serem trabalhadores, artesãos e trabalhadores da sociedade. Os calangos foram criados para serem fisicamente e mentalmente ágeis, capazes de executar tarefas complexas que seus primos maiores não podem compreender. Isso permite que eles desempenhem muitas funções que exigem muita rápida atenção, como tradutores, escribas, artesãos e administradores de suas próprias comunidades. Criaturas altamente organizadas e sociáveis, elas são perfeitamente adaptadas para garantir o bom funcionamento diário das cidades do templo. Juntamente com os calangos menores, estão os monstruosos croxigores, que atuam como trabalhadores poderosos para seus primos menores. Sendo extremamente maçante, os calangos trabalham em estreita colaboração com seus primos croxigores para promulgar grandes projetos de construção que exigiriam sua imensa força para terminar. Militares. Desde os dias de sua criação, os homens lagartos têm estado na vanguarda da batalha pela sobrevivência do mundo. Seus exércitos são ancorados por guerreiros selvagens gerados para o único propósito da guerra e aumentados com bestas reptilianas titânicas cujo piso abala a terra. Seus enigmáticos líderes são poderosos magos e exercem mágicas além do alcance dos meros mortais. De dentro das selvas fumegantes da Lústria, os homens lagartos soam os tambores de guerra, enquanto criaturas gigantescas de um povoado primordial abaixo de sua raiva de sangue. Missão aqui, mate 1.500 inimigos em combate. Quetli, o ancestral guerreiro, suas estrelas brilham forte no céu. Isso é um presságio de que uma gênese sagrada está para acontecer, mas primeiro o preço deve ser pago em sangue de guerreiros inimigos. Dois bastiodontes abençoados de um motor solar. Preciso, muito. Mas dá para melhorar isso aí também para o próximo nível, né? Vamos se aproximar aqui. Pro exército do sentinela aqui só me pediram muitas feras. E eu confundi aqui, não é chefe calango, é pra colocar um veterano marcado, né? Só que eu só vou poder recrutar depois que terminar de construir isso aqui. Então, pra começar, deixa eu tirar aqui dois espaços só pra ver o que eu já posso pegar aqui.
Camaleões vermelhos dispara longa distância. Comparado com os camaleões aqui, é 10 a mais, né? Tira esse carinha daqui também. Pega aqui um camaleão vermelho. Vamos começar aqui com o Estegodonte Selvagem. É um monstro bom. Não é dos melhores, mas todo monstro dos homens lagartos são fortes. Vamos começar passando o turno aqui. De vez em quando eu dou uns pauses pra ver o que vocês pediram no exército lá, porque não dá pra decorar e não dá pra tirar foto do senhor e da parte que tá o exército, às vezes, porque a história é muito grande. Vou ter que dar alt tab pra ver, aí eu pauso pra cortar na gravação depois. Das cidades templos e das ruínas crescidas, eles partem para defender sua antiga civilização ou para libertar sua selvageria de sangue frio sobre o mundo. Impiedosos e implacáveis, homens lagartos não irão parar até que todos os inimigos estejam mortos e o mundo inteiro seja reordenado de acordo com seu antigo plano. Um hospedeiro homem lagarto implantado para a batalha é uma visão formidável. Uma tela de escaramuças ágeis se espalha primeiro, seguida por rank após rank de guerreiros impiedosos. Eles são guiados pelos mais poderosos dos magos, e seus líderes de guerra são veteranos com cicatrizes de batalha que lutarão até o amargo fim. No ar acima, bestas aladas gritam enquanto que as selvas batem em monstros reptilianos gigantescos, impiedosas criaturas selvagens de uma idade mais avançada. No entanto, os homens lagartos não brigam por pilhagem ou território, mas lutam por uma causa mais elevada. Uma ordem mundial estabelecida há séculos pelos seus mestres cósmicos há muito perdidos. E os dois homens lagartos que me atacaram aqui na campanha estavam lutando por território, né? Então, por isso que eles morreram. Tá acabando o turno, já continuo. Esse chefe fica lango, então eu vou. Sei lá o que eu vou fazer com ele. Subiu o nível aqui o escriba, vamos colocar esse aqui, que aumenta a liderança em território estrangeiro. Isso é uns bônus muito bons esse cara dá, velho. Nossa, a renda tá explodindo agora, gosto assim. Então vocês comparado com esses caras aqui, vocês são piores, né? Então deixa eles aí mesmo. Terradontes eu não vou colocar não. Vamos pegar aqui dois montadores de sangue frio. Que mais? Acho que esse exército que eu vou deixar com mais sauros do que calangos. Pode recrutar um desse aqui, na real. Tá, vamos subindo agora que a gente precisa matar esses 1500 inimigos. Não sei se eu chego lá a tempo, mas vamos tentar. Qualquer coisa, tem tesouros aqui no caminho que a gente pode tentar pegar. A Torre das Estrelas terminou de melhorar aqui. Já podemos construir aqui um pilar geomântico para eles também. Eu aumentaria aqui o bônus de ordem pública. É um ponto só, mas já ajuda, né? Não sei. Bom, aqui em Itza. Já melhorei tudo que tinha para melhorar. Então vamos construir aqui, vai, pilar geomântico. Aí só vai faltar em óxio. E aqui depois. E aqui. Enfim, a gente vai melhorando aos poucos aí. O importante é ter o pilar. Aqui no Sangrento, pode construir. Deixa eu ver. Pega um desse aqui para dar mais dinheiro pra gente. Põe esse aqui que aumenta o tanto de dinheiro que a gente ganha. Não precisa de guarnição aqui. Acredito que tá bem tranquilo. Aqui é bem difícil de alguém chegar pra atacar a gente. O templo aqui, aqui com certeza vou precisar de guarnição. A cidade costeira é sempre um alvo. Só passar o turno, talvez até consiga atacar essa rebelião ali pra ganhar a missão que eu preciso.
Em tempos de guerra, uma cidade-templo frequentemente tem um exército permanente para protegê-la de danos, ou para marchar e eliminar seus inimigos no campo de batalha. Os Sauros normalmente formam o núcleo dos exércitos dos Homens-Lagartos. Para seu único propósito na vida, era ser treinado como guerreiros poderosos e destemidos. Juntamente com esses poderosos répteis, coortes de calangos são frequentemente convocadas para ajudar o exército como uma força de batedores dedicados e escaramuçadores, capazes de navegar nas exuberantes selvas da Lústria com extrema facilidade. Juntamente com esses pequenos calangos, vêm os maciços Crocsigores, que muitas vezes recebem o dever de transportar equipamentos e maquinário pesado, ou enviá-los para a batalha como poderosa infantaria de choque. No entanto, não são esses poderosos guerreiros que realmente evocam medo sobre seus inimigos, mas sim os poderosos animais répteis que lutam ao lado deles. De poderosos carnossauros a enormes estegodontes. Esses maciços monstros reptilianos provaram-se uma vez mais. Provaram-se vez após vez como poderosos aliados para a causa dos Homens-Lagartos. No entanto, mesmo acima dessas feras poderosas vem o verdadeiro poder dos Homens-Lagartos. De cima dos combates, o místico Islã desencadeia uma magia tão poderosa que é comparável à de deuses, lançando poderosas tempestades de raios ou meteoritos massivos contra o inimigo com uma facilidade que desmente a imaginação. Os Islãs são verdadeiramente inteligentes além da compreensão mortal, capazes de prever o resultado de uma batalha muito antes mesmo dela ter começado. Dizem que enquanto um Islã os liderar em sua campanha, os Homens-Lagartos saberão o que fazer. Ou não, né? Engenheiro. Ah, rapaz, o engenheiro conhece o ponto fraco de qualquer construção. Esteve presente nas regiões acompanhando o andamento das construções. Tá, quem subiu de leve aqui? O chefe Calango, né? Vou ter que tirar ele do exército agora de qualquer jeito. Cadê o veterano marcado Saurio? Estrategista. Bom, isso aqui é interessante, uma liderança e até corpo a corpo para todo o exército. Coloca aqui. Tira aqui o chefe Calango. Vou colocar ele aqui no exército do mago aqui, ó. Nem sei se pediram o chefe Calango no exército dele, né? Mas a gente já descobre. Bom, já posso pegar também o sacerdote Slan aqui. Eu vou recrutar ele aqui em Axiote mesmo. Opa, não é aqui, é aqui. Cadê? Cadê o sapinho? Ah, tem que fazer um ritual primeiro. Tá, agora a gente vem aqui, mas vai ter aqui o sapão. Erenbrak. Beleza, peguei o nome aqui no Discord. O nome dele é Meltz, Profeta da Paz. Vamos começar colocando aqui alcance de campanha. Ainda não vai montar o exército dele, né? Se eu não me engano, dele acho que foi um dos únicos que não especificaram aqui que querem no exército dele. Então é legal que dá mais liberdade para eu montar. Tá. Você já sabe que eu monto exércitos tematizados também, né? Então vocês nem precisam muito ficar preocupando em mandar o exército que vocês querem. O sangrento daria para melhorar o porto aqui também, né? Já ajudaria mais na renda aí. Aqui também pode melhorar na serpente. O dinheiro é ser bem-vindo. Uma rebelião ainda não atacou, né? Próximo turno a gente pode tentar atacar eles lá. Se a gente cumpre essa missão antes que acabe, tem 13 turnos ainda. Não apareceu quando eu tava atacando os homens lagartos. Agora não tem nenhum inimigo próximo, é só essas rebeliões. Infantaria dos homens lagartos, guerreiros Saurios. São criaturas brutas e disciplinadas, mesmo desarmados. Eles são extremamente perigosos, suas garras afiadas podem rasgar
estrias na rocha ou arrancar a garganta de um inimigo com facilidade. Suas caudas musculosas podem esmagar a caixa torácica de um homem e suas bocas estão cheias de enormes dentes em forma de adaga. Calangos. Pegam armas durante suas muitas patrulhas, bem como se juntam aos combates durante os tempos de guerra. Como tropas, eles variam entre audácia, imprudente e súbito pânico. Sua natureza nervosa os torna muito mais propensos a fugir do que o estoico Saurus. Eles são normalmente usados em dois tipos diferentes de formação. Mais comumente, os calangos avançam antes da maior parte do exército principal, assediando o avanço do inimigo com um brigue de dardos. Camaleões calangos. Não residem dentro das cidades-templos, mas em vez disso atacam profundamente nas selvas lustrianas. Algumas desovas vagueiam em grupos por toda a terra, enquanto outras instintivamente guardam o território de origem. Na maioria das vezes, um monumento negligenciado há muito perdido na selva. De lá, eles se juntam a patrulhas calangos e perseguem bestas desonestas quando inadvertidamente entram em solo sagrado. Ao compreender o grande plano, percebe-se que os outros também têm uma função a desempenhar. Relações diplomáticas aumentou aí, embora não vai me ajudar muito, né? Tá, agora a gente liberou isso aqui, então vai liberar essas outras tecnologias aqui, que a gente já fez. Vamos precisar isso aqui então primeiro, né? Ordem pública em todas as províncias. Depois dessa, na real, acho que é melhor a gente colocar essa aqui. Reduz a manutenção da Guarda do Templo e Saurus. Tá, eu já alcanço aqui pra atacar eles, só preciso ver se eu não vou perder o alcance de movimento. Aparentemente não, então vamos atacar esses goblins aqui. Eu vou só resolver. Não tem por que ficar matando aqui não. Mas ainda não deu os 1500, deu 800. Vamos voltar aqui. Coloca agora Temido e Renomado. Aqui pro mago, coloca a transformação de novo da Mantícora. Pensando em vir aqui com o Gorok pegar esse tesouro. Ao invés de ir pra lá. Porque o Mazdamund vai demorar pra ele perder aqui, acredito. Ou não, né? Já que ele perdeu a cidade principal. E a gente ganha bônus lutando contra a Norsk, então vamos lá. Eu poderia voltar aqui também e recrutar mais guarda do templo, mas não vai dar, né? Só se eu desse a volta pra cá. Mas eu nem ia cumprir a missão. Ai, que vida cruel que eu faço. Bom, tenho 9 mil de dinheiro, o que que dá pra melhorar aqui? Bom, esse aqui, né, pra liberar mais unidades aí. No caso, essas duas aqui. Aqui tem ouro e eu não consegui colocar ainda. Acabei de lembrar. É, tem uns tesouros aqui que com certeza deve ter alguma batalha pra gente fazer. Mas não sei ao certo. É, só falta mudar alguns calangos aqui agora. Vou botar mais uns dinossauros, que no caso só quando eu conseguir melhorar isso aqui. Preciso de 9 mil. Dois turnos segurando dinheiro. Guardas do Templo. É uma desova reverenciada e incomum de Sauras. Eles foram criados para proteger os sacerdotes magos Slaan e as cidades-templos em que os homens lagartos habitam. Para suas tarefas, eles dedicam cada fibra de seus seres, exigindo uma determinação unidirecionada que resultará na salvaguarda de suas cargas ou em suas próprias mortes. Crocsigores. São parentes crocodilianos, gigantes dos Sauras. Eles são criaturas volumosas. Seus corpos consistindo de pedaços de músculos duros como pedra e suas enormes mandíbulas cheias de dentes afiados. Eles se movem em silêncio, exceto pelo passo pesado de seus pés. Quando enfurecidos, eles liberam uma única forma de discurso, um rugido de gelar o sangue que reverbera pela selva. Cavalaria dos Homens Lagartos. Montadores de gélido. São criaturas reptilianas mal-humoradas e idiotas. Eles emergem das covas subterrâneas para vasculhar pacotes em todas as lustras. Pacotes tipo patrulhas, né?
Eles são animais bípedes curvados com pernas musculosas, mas quando os gélidos se movem em velocidade, eles frequentemente usam seus membros anteriores para se equilibrar e alcançar um ritmo mais rápido. Esses braços encurtados, porém, acabam por se concretizar na conclusão de uma caçada. Montadores de pterodontes. Calangos dominam a arte de pilotar pterodontes, capturando filhotes de pterodontes jovens o suficiente para que as feras se unam aos seus futuros cavaleiros. Não é fácil considerar a altura e a precariedade dos covis de pterodontes. Há uma grande demanda para esses cavaleiros de pterodonte, como mensageiros e batedores, e eles são excepcionalmente úteis em batalha. Manadas ululantes, bem perto de mim, hein? Parece que eu vou ter que brigar com uma esfera aqui pra cumprir a missão. Eu coloco aqui agora os céus turvantes. Vamos precisar juntar mais dinheiro aí se quiser. Se a gente quiser pegar dinossauros melhores. Então, por enquanto, eu vou subir com esse exército aqui pra gente pegar esse tesouro aqui da caveira. Bom, o próximo exército que eu vou tentar começar a montar é o do Eutrac. Tá, no exército de Eutrac é um exército com dois carnossauros, dois croxigores, dois montadores de gélidos que eu já coloquei e o restante é tudo calango. Então, se o desejo será uma ordem, vamos voltar aqui para pegar calangos de crista vermelha. São os melhores calangos que a gente tem. É, enquanto isso, a gente pode melhorar aqui o negócio de dinheiro. Muito importante. Melhora esse porto aqui também. Tudo que der dinheiro a gente vai melhorando. Quero que a renda exploda. De tanta renda que vai ter. Montadores de Reaper Dactylus. Os calangos que sobrevivem em união com seus Reaper Dactylus são guerreiros ousados, a elite do seu tipo mais pequeno. Uma vez montados no topo de um Reaper Dactyl, eles deixam dardos e maçaricos, pois os animais famintos de sangue que eles montam não podem ser impedidos de atacar os inimigos. Em vez disso, eles se armam para um combate próximo, vestindo capacetes cerimoniais e carregando escudos e longas lanças. Feras de guerra dos homens lagarto. Enxames da selva. Quando ameaçado por invasores ou quando acumulam um exército para marchar em terras distantes, um sacerdote calango chamará para si um dos enxames da selva, que rasteja e desliza incompreensível para os sangue-quentes verem. Um tapete vivo de criaturas que se movem em massa se contorcendo na batalha. Eles lavam ao redor das pernas de um inimigo em uma onda, assobiando, cuspindo e mergulhando as presas afiadas em carne desprotegida. O menor de sua espécie pode deslizar entre a mais pequena fenda ou junta blindada para causar uma picada mortal. É basicamente um enxame de cobras, né? Salamandra. Salamandras são criaturas gigantes e predatórias que espreitam os pântanos e estuários das selvas da Lústria. Impelidos por quatro pernas grossas e musculosas e uma cauda poderosa, são criaturas velozes em terra ou na água. Salamandras são caçadores vorazes, e seu método favorito de capturar presas é fechar rapidamente a distância, movendo-se através da vegetação rasteira ou mesmo submergido sob a água. Crescente e decrescente, ganhamos bônus de liderança. Não, perdemos liderança por causa do Grande Vórtice. Tá. Aí deixa eu ler, né? O Grande Vórtice titubeia no próprio eixo e assim os ventos de magia oscilam perigosamente, provocando presságios sinistros nos bruxos itinerantes do seu império, que os bradam aos quatro ventos. As tropas temem esses auguros, portanto a liderança caiu em toda a facção. Ainda temos umas esferas aqui. Aqui. É o Khazrak? Excelente. Nossa renda continua explodindo, só vamos. E o Eutrac continua descendo aí, precisamos montar o seu exército. Depois que eu montar o do Eutrac aqui do Kroner, aí eu vou ver o que precisa fazer para esse exército aqui do nosso mago, que eu não sei pronunciar o nome. Aqui em Oxio, acho que a gente poderia melhorar a cidade aqui também. Colocar uma guarnição depois. Vamos colocar isso aqui para reduzir a manutenção dos calangos no futuro. Sei que eu ia gastar 9 mil aqui para melhorar esse negócio logo, né? Mas quanto maior a renda, a gente não precisa ficar segurando por muito tempo nosso dinheiro.
Aí dá pra recrutar toda hora. Eu queria um regimento renomado dos dinossauros maiores aqui, desse Tegonote abençoado ou do Carnossauro. Mas até que a gente pegou uns muito bons já no começo da campanha, os Crocos Seguros e a Guarda do Templo. Justamente os que eu tinha manutenção reduzida, que me ajudou bastante. Aí no exército do Eutrac, ele pediu o restante de calango que eu falei, né? Então vamos contar que o escriba também conta, afinal ele é um calango. E ele tem feitiços muito interessantes aí também, o que torna muito legal. Pastrão de novo. Daqui a pouco o caos deve chegar aí nas nossas terras. Estamos no turno 100. Razordontes. Farpados são cobertos com uma profusão de grandes espinhos, pontas endurecidas feitas de ossos que se projetam ameaçadoramente de seus corpos. Com proteção defensiva, essa armadura corporal afiada serve para deter quase todas as criaturas mais determinadas. E mesmo os mais monstruosos predadores ágeis da Lústica pensarão duas vezes antes de atacá-lo. Estegodontes. Estegodontes são animais poderosos que viveram nas selvas primitivas desde muito antes da vinda dos antigos. Eles são criaturas volumosas cujas cabeças são cobertas por crestas blindadas, das quais projetam chifres maciços. Com escamas e espinhos ósseos protegendo seus corpos, há poucos predadores que ousam desafiá-los. Bastiodontes. Conhecidos pelos calangos como Bastiodontes, esse quadrúpede é talvez o animal mais fortemente blindado da Lústria. É uma fortaleza ambulante, um bastião vivo coberto por uma pele óssea dura como pedra, e depois ainda protegido por enormes placas semelhantes a ferro. Uma armadura natural tão densa que pode às vezes frustrar a mordida do poderoso Carnossauro. Troglodonte. Sua presença pegajosa, revelada por assobios luminosos, os grandes animais conhecidos como a Morte Pálida ou Troglodontes, estão entre os caçadores mais mortíferos da Lústria. Os moradores de cavernas solitárias, troglodontes assombram grutas subterrâneas, emergindo apenas para se alimentar. Essas criaturas são virtualmente cegas, mas caçam usando outros sentidos além da visão. Matadores natos, a última gênese de sal. Ah tá, atacar ignorar a defesa. Vamos atacar ignorar a defesa de novo. Aqui pode colocar ataque corpo a corpo. Já estamos chegando aqui. Acho que aqui já na verdade é a província, né? Então no próximo turno já podemos começar a recrutar. E a renda continua subindo, vamos lá. Chega a dar um orgulho quando vê a renda subindo assim. Tá, mas o Khazrak começou a fazer um cerco aqui, a gente vai impedir no próximo turno se der tempo. Mas se ele devastar, ele não vai conseguir se mexer, então a gente vai conseguir atacar ele. Beleza. Pensando aqui se eu junto agora. Vai ter muito calango aqui nesse exército, amigo. Ah, na verdade aqui não é ainda a cidade, é essa aqui de baixo. Confundi. Bom, aqui dois turnos para eu conseguir botar o ouro, né? Vamos melhorar esse aqui. Que aí daqui a pouco reduz a manutenção dos calangos. Vamos passar o turno de novo, né? Carnossauro. As selvas da Lústria estão cheias de uma cacofonia de sons, mas todos chegam a um silêncio mortal quando o rugido de um carnossauro reverbera pela terra. Nem mesmo o denso mato pode abafar aquele rugido, que pode ser ouvido por muitos quilômetros. É um som que provoca arrepios de medo até mesmo dos mais gigantescos monstros, pois pode significar apenas uma coisa: um carnossauro está à espreita. Agora vamos falar sobre os Lordes dos Homens Lagartos. O sacerdote mago Islan. Os servos favorecidos dos antigos. O Islã tem um intelecto considerável e habilidades mágicas, e governa os homens lagarto como venerados sacerdotes magos. Embora não sejam fisicamente ameaçadores, seus corpos são parecidos com um sapo, com cabeças grandes e olhos bulbosos. Com um movimento de seus dedos multiarticulados, os Islã pode derrubar cidades, engolfar inimigos em chamas ou abrir grandes aberturas no chão abaixo. Sauros de sangue antigo. Os mais poderosos de sua espécie, os líderes sauros têm mais de 2 metros e meio de músculos reptilianos selvagens.
A classificação mais dada é o título de sangue antigo, enquanto aqueles abaixo deles são conhecidos como os veteranos de guerra. Não, os veteranos de cicatriz, é uma coisa assim, Scar Veterans. É, eles são máquinas de matar perfeitamente. Na verdade, é veterano marcado, né? Igual o jogo traduziu, esquece. Eles são máquinas de matar perfeitamente projetadas, sua proeza marcial reforçada pela experiência de batalha para seus inimigos. Sejam eles antigos inimigos ou simplesmente aqueles que violam o território soberano de seus senhores. Os líderes Sauros são nada menos que a vingança dos antigos que se manifestaram. Tá, vamos colocar aqui o ponto pro nosso calango. Vamos colocar aqui. Vamos atacar aqui o Khazraki e já destruir ele. Aqui na Lusca não é festa não, filho. Vamos lutar contra o Khazraki, velho. Tadinho dele, olha o tamanho do Gorok. Ok, vamos. É uma batalha de muita floresta até. Vamos colocar aqui nossas infantarias de lança na frente primeiro. Porque temos uns Minotauros raivosos aí pra gente expulsar daqui. Vocês vêm pra cá. Então vocês aqui em modo escaramuça podem ficar aqui. Croc segura esse aqui atrás na linha de frente para reforçar ela. Gorok também. Calango aqui. Montadores de gêneros aqui. Aqui grupo 2. Pronto, acho que tá todo mundo pronto. Vamos para cima aqui. Eles também conseguem se esconder na floresta, né? Afinal, são criaturas da floresta. Daqui a pouco a gente esbarra neles aqui. Encontramos lá atrás os Saigors. Mas acertar uma pedra aqui também, em meio a tanta árvore, vai ser meio difícil para eles. Cercando aqui pela lateral. Fechar eles numa caixinha de morte aqui nessa floresta. Rapaz, não dá pra ver a unidade que eu tô clicando pra atacar, velho. Khazraki, você agora vai morrer pro Gorok. Vocês vêm pegar esses outros aqui. Vocês vêm pegar esses aqui. Calangos. Isso aí, vamos se aproximando aí. Só tem arqueiro aqui nessa parte. Pode até pertencer à floresta, mas não é essa floresta. Vai perseguindo aqui, vindo pra cima deles. Bem mais efetivo. Esses atiram em movimento e eles não conseguem fazer o mesmo. Dá os bônus aí pra galera, Gorok. Deixa os de piqueiros aí.
Passou o carro na melancia aqui, o cara gritou no exato momento que ele passou a vida na minha casa, né, velho? É maravilhoso. A maioria já tá querendo correr já. Se aproximando aqui, pode perseguir esses arqueiros ali até que eles desistam. Só ignora, passa reto aí desse Saigor. Vitória, vai ser meio difícil perseguir a galera aqui agora, né? Mas vamos tentar. Dando pra matar os Saigors aí, tá de bom tamanho já. Azurak também morreu. Falta só esse Saigor. Foi muito quase. Ok, vamos exterminar aqui pra ganhar experiência. Tem que atacar ele de novo pra matar de vez. Mas de boa, agora eu só resolvo. Espada da disputa. A espada da disputa nunca fica com a mesma pessoa por muito tempo, pois aqueles que a detêm sempre irão empunhá-la quando os nervos aflorarem. Agora a gente vai aqui matar e devorar. Fera abominável, o Senhor das Feras não conseguiu garantir a vitória com o seu olho singular, nem com toda a fúria de seu coração podre. Derrotou o Khazra'ak com o Caolho. Destruímos a facção dele, cumprimos aqui a missão. Agora temos os Bastiodontes de motor solar. Vamos subindo pra cá. Vamos colocar aqui agora. Bom, vida eu já tenho bastante, né? Vamos colocar. Dez por cento de força da arma seria bom, mas vamos colocar ataque corpo a corpo. Bom, pelo menos eu tenho essas tropas com vocês, senão você já está reclamando já. Temos 18 mil de tesouro agora. Excelente, né? Agora a gente vem aqui em Itza, melhora essa parada aqui. Vem aqui, melhora a cidade. Aqui, melhor o sangrento. E acabou o dinheiro. Tá, aqui já é outra província, excelente. Então vamos começar a montar nosso exército aqui. Temos primeiro esses calangos aqui de crista vermelha, os bravos. Aparentemente eles são antigrãs e ataques de veneno são aquáticos. Eles têm dano aqui perfurante, dano de projéteis de veneno com duas munições. Bem interessante. Eu só não sei quem é melhor, se é esses caras aqui ou são esses. Aparentemente esses, né? Só tem menos vida. Por enquanto vamos recrutar só um, que é o que dá. Aqui vamos botar Terradontes também, né? Pra liberar os outros Terradontes precisa de quê? Ah, já tá liberado. Vamos botar bastante Terradontes no exército desse carinha aqui também.
Tá, próximo turno tem que construir o ouro ali embaixo também. Enfim, a nossa renda vai subir bastante ainda. Heróis dos Homens Lagarto. Calango Sacerdote. Ocasionalmente, uma desova de calangos não produzirá uma coorte inteira a partir dos polos de vida. Como é a norma, mas apenas um único calango será lançado. Esses indivíduos são marcados pelos antigos e destinados a liderar ou alcançar a grandeza entre seus semelhantes. Aqueles calangos sintonizados com as energias do mundo e que mostram uma aptidão para a magia são sacerdotes calangos, os mais inteligentes de sua espécie. O papel deles é tornarem os assistentes pessoais dos poderosos mestres sacerdotes Slan e agirem como os profetas dos homens lagartos. Calangos chefes são os líderes da sociedade calango, perdendo apenas o comando para os sacerdotes calangos. Na cadeia de comando dos homens lagarto, os calangos sacerdotes dirigem suas ordens para os calangos chefes. Estes são os calangos que foram marcados pela grandeza. Enquanto os sacerdotes atendem às profecias, cabe aos chefes calangos executar as ordens. Veteranos marcados Saurios. Também conhecidos simplesmente como líderes de Sauros, são os mais poderosos de seu tipo selvagem. Mais de 1,80 m de músculo reptiliano selvagem, os veteranos marcados são máquinas de matar, perfeitamente projetadas, suas proezas marciais reforçadas pela experiência de batalha. Ok, então vamos descer aqui agora no mar. Próximo turno a gente pega o tesouro. Tá, é agora aqui. Vou continuar, pega mais um desse. Pega dois croques seguros, né? Que foi pedido. Que esses aqui são o quê? Tá, esses aqui eles atiram aparentemente os explosivos também. E aparentemente eles são melhores que esse aqui, né? Mais dano de projéteis, menos alcance. Só que eles são piores em corpo a corpo e defesa corpo a corpo. Tem mais armadura. É difícil escolher aqui qual é melhor, hein? Mas cultistas de Sotek aqui, eles não são a última, né? É, não. Os escolhidos de Sotek são a última. O que que esses cultistas de Sotek fazem? Só tem antifantaria, ataque e veneno. É, tá bom. É suficiente. Vamos botar o máximo de diversidade de calangos possíveis aqui. Vamos colocar o ouro aqui. Aqui vamos colocar o quê? Esse aqui vai aumentar a renda gerada, né? Melhor a sentinela de Shetai também. Vamos subir em direção a Brejoburgo aqui, porque eu vou pegar todas as cidades de volta. Quanto que eu ganho pilhando? 600 só? Não vale muito a pena, hein? Rexxatal. 300? Pô, mas vocês estão de sacanagem, né? Provavelmente eu pego aqui o Porto Salteador e Brejoburgo. Sei lá. Não, acho que eu vou só pegar, ocupar e entregar Masdamonde mesmo. Até que Skellig seja destruída. Aí ele pode focar em as outras coisas depois. Agora para o Eutrax só falta os dois Carnossauros e o resto é só Calangos, como solicitado. Para seus inimigos, sejam eles antigos inimigos ou simplesmente aqueles que violam o território soberano de seus senhores, os líderes Sauros são nada menos que a vingança dos antigos que se manifestaram. Isso aí é meio que a parte que eu já li lá em cima também, né? Mas eu tô seguindo os capítulos que tá aqui na wiki da facção. O Senhor dos Homens Feras Notáveis, Lord Croak, venerável Lord Croak, defensor de Itza, é considerado o primeiro dos sacerdotes mago. Gerados pelo mundo, o mais velho da lendária primeira geração, o misterioso velho Um Tepok ensinou Croak dos ventos da magia e foi o sereno Potek que compartilhou os segredos de desenrolar os fios do tempo. Está escrito que Lord Croak e seus pares foram os que ensinaram os primeiros ancestrais dos elfos a usar magia. Essas e mais coisas tem Croak visto
e dizem que ele está fadado a suportar até o último momento do próprio universo. Lorde Mazdamundi, Senhor da Cidade Solar, é o mais antigo e mais poderoso dos sacerdotes mago Islã vivos e o atual governante Rexxatal, a Cidade do Sol. Na alvorada da criação, Lorde Mazdamundi foi instruído por ninguém menos que o próprio Lorde Kruak, tornando Mazdamundi seu sucessor. Com uma mente incomparável e incompreensível para os outros, Mazdamundi é obstinado em seus modos e não será dissuadido daquele o qual decidiu. É obstinado em seus modos e não será dissuadido daquele sobre o qual decidiu. Só para caso tenha cortado aí no finalzinho do turno. Tá, pega mais um desse cara aqui. Esse cara comparado com esse, eles são piores, né? Então é melhor focar mesmo nesses daqui. O Gorok, eles abandonaram a cidade, aparentemente, né? Então só vamos vir aqui, pegar a cidade. Não vou libertar a facção de humanos. Só vou ficar aqui fora. Vou entregar pro Mazdamundi. Coloca aqui maníaco e para escalango coloca força da arma. Vamos aqui pegar o tesouro. Em Searas Piratas são alguns dos lugares mais sorrateiros do mundo, onde a riqueza de bandoleiros encontra refúgio secreto e proteção feroz. Parece que hoje é seu dia de sorte, pois seu atalaia, no cesto da Gávea, avisa que encontrou uma pequena caverna insular, onde há um pequeno navio atracado. O navio pertence a uma ínfame frota de piratas zumbis, e há marinheiros zumbis carregando baús de tesouro para dentro da embarcação nesse exato momento. É uma oportunidade de obter uma bolada, mas não espere que esses cães do mar desvivos abram mão de tamanha riqueza. Tá, eu vou só resolver esse aqui. Só para dar tempo de eu terminar a história nessa parte. Terão os tesouros para a gente atacar eles. Caçador de prêmios. Com a maior força de vontade do velho mundo, algo capaz de arrancar árvores do chão pode ser difícil de dominar. Tira a manutenção de alguns monstros. Ok. Audaz, esse indivíduo não é covarde, viu fisicamente nos combates durante as batalhas. A Encela Pirata servia de depósito para enormes porções de tesouros e itens roubados dos quatro cantos do mundo. Mas chegar até lá não era fácil. Quando o almirante vampiro ao leme do navio negro viu você chegar, não pensou duas vezes. Convocou uma horda de tripulantes e criaturas sombrias para a batalha. Após derrotar flibusteiros mortos-vivos, você saqueou o navio e a caverna oculta. O resultado, uma gorda porção de espólios. A Daga de Sotek. Essa daga cerimonial exerceu um papel central em milhares de sacrifícios feitos ao sanguinário Sotek, e continuará a exercer. Vamos voltar pra cá. Coloca aqui agora. Deixa eu ver. Seu exército vai ter bastante Sauron, né? Que eu falei. Acho que aqui mesmo seria o ideal. Tá, com esses 30 mil de tesouro que a gente tem agora, depois desse tesouro, acho que dá pra gente fazer bastante coisa, né? Vamos melhorar isso aqui. Vamos construir manutenção de Saurios com obsidiana. Nem sabia que dá pra fazer isso. Aqui no despertar não dá pra melhorar nada de dinheiro, né? Já tá tudo melhorado. E aqui? Também não. Aqui. Aqui dá. Aqui, melhor isso daqui. Guarnição no templo de Tlenkan, que eu tava devendo. Um demais. Tenho 15 mil de dinheiro. É, daria pra melhorar a cidade aqui pro nível 4, embora nem precise no momento, né? Eu poderia melhorar aqui os pilares geomânticos. Ou guardar para conseguir nas outras cidades depois. Acho que guardar, né? Vou passar o turno mais uma vez. Krokar, conhecido como o último defensor de Shiot, é um antigo Sauros de sangue antigo, o último dos remanescentes guerreiros Sauros da agora arruinada cidade templo de Shiot. A desova que trouxe Kruger para o mundo produziu um punhado de outros Sauros, cada um marcado pela grandeza.
Nos modos instintivos de astúcia de batalha, esses guerreiros eram insuperáveis por qualquer um de sua espécie, e cada um possuía um domínio inato sobre as feras nativas da selva. Gorok, o grande lagarto branco, está entre os maiores e mais renomados sauros em memória viva. Quando Gorok emergiu pela primeira vez da piscina de desova de Itza, seu tamanho, puro caráter albino e sua solitária chegada, o marcaram como um futuro campeão. E assim tem sido, porque o grande lagarto branco, como também é conhecido Gorok, lutou em incontáveis batalhas, seu corpo pesadamente marcado com o testemunho de muitos milhares de triunfos duramente lutados. Shaquas, o Guardião Eterno, é o maior dos guardiões do Templo de Sauros da cidade de Xilahuapec, a cidade da névoa. Muitos poucos guerreiros serão dignos o suficiente para proteger um sacerdote mago em seus momentos mais vulneráveis, quando ele meditar em sua Câmara da Eternidade. Aqueles poucos guardiões do Templo de Sauros que ganham tais honras, recebem o posto sagrado de guardião da Eternidade. Caramba, tô todo confuso já de ler, velho. Como eu disse, esse é o terceiro episódio que tô gravando hoje, gente. Acho que mais um turno eu consigo acabar de ler todos. Ok, ainda temos aqui bastante crescimento, ou bastante dinheiro. Vamos construir aqui a Câmara das Estrelas. Guarnição acho que nem é tão necessário mais. Não sei se eu preciso colocar. É bom, né? O que que tem a perder? Vai que vem alguém incomodar a gente depois. Agora é só no nível 5 mesmo para construir os negócios. Tá, vamos tirar 4 desses. Vamos pegar agora aqui. Dois desse. De projéteis. O Kronar coloca aqui os pontos para os calangos. Vamos deixar ele no Terradonte por enquanto. E você coloca ataque corpo a corpo. Esses gigantescos répteis voadores tratam-se de predadores perigosos com garras afiadas, bicos pontiagudos e agilidade surpreendente. Eles são capazes de avistar a presa a longas distâncias. Tá, já vi aqui que a gente ia sofrer por corrupção, porque os caras estão tá muito tempo com a cidade, né? Pelo menos a Rexxoatal. Aqui tá de boa ainda. Então vamos vir pra cá. A gente vai fazer uma emboscada aqui. Ver se a gente acaba pegando eles. Eu quero primeiro pegar essas cidades aqui de Skeg, que é Rexxoatal. Se bem que Rexxoatal tá com uma guarnição bem ruim. Então dá pra gente ir lá assim. Melhora isso aqui. Reduzir a manutenção dos Saurios. Melhora o ouro. Melhora isso daqui. Pode melhorar aqui a teia geomântica. O Itza. Aí não passou de 20 na guarnição. E tem muita construção aqui que adiciona guarnição. Se tivesse passando de 20, já estaria aqui com mais de 20. Eu acho que só passa na hora que alguém ataca. Sei lá. A única hipótese que eu consegui pensar. Terrain Hawin é o nome do primeiro e maior profeta do deus da serpente, Sotek. Tudo começou quando Terrain Hawin reuniu a população de Shaqua, dominada pela doença, levando-os para fora daquela cidade contaminada. Antes de partir, ele reivindicou dois tesouros, uma lâmina de sacrifício reluzente e as placas ocultas de Shaqua, que proclamavam a vinda do deus da serpente. Oxiotl, conhecido como aquele que caça sem ser visto, é o lendário e temível camaleão Skink, que já foi o último e o maior caçador de camaleões dentro do continente da Selva da Lústria. Um antigo ser que estava vivo quando o caos foi o primeiro veio para este mesmo mundo. Teto Eco, astrônomo das constelações, é o astrônomo-chefe do Templo do Eclipse em Tlanxla, e um dos maiores sacerdotes calangos que os homens dos lagartos já conheceram. Sua aparição no campo de batalha anuncia eventos de tamanha importância que se sabe que os corpos celestes se realinham a seu favor. Aqueles sensíveis às meadas do destino podem sentir seu precário equilíbrio, assim como sentir a estranha habilidade de Teco Eco de mudar os ventos do destino de seu próprio jeito. Ah, ele passou direto. Ele tem gélidos? Que?
Ele construiu algum marco ali em cima que deixa construir Géridos, eu acho. Só pode ser. Tic-Tacto. É o atual mestre dos céus da cidade do templo de Hexoatal. É considerado por todos como o maior dos cavaleiros Terradontes. Quando se trata do combate aéreo e ataques audaciosos, os calangos conhecido como Tic-Tacto, não têm pares. Sobre seu particularmente feroz Terradon Ziwup, Tilantacto lidera seus esquadrões de répteis voadores em caminhos imprudentes. Através de vegetação densa ou vales íngremes tão estreitos que os terradontes tocam as bordas com cada aba de suas poderosas asas. Tá, só vou passar o turno mais uma vez para dar tempo de eu terminar de ler o último senhor aqui. Interpretação da vontade dos ancestrais. Interpretar corretamente é essencial para concretizar o grande plano conforme a intenção original dos ancestrais. Tá, a gente já poderia vir aqui pegar aqui esse cara que tá com um monte de géridos, né? Ou eu poderia vir aqui pegar a Hexoatal, que está sem guarnição. Paro para recuperar meu exército. E ainda vou ter uma guarnição absurda aqui momentaneamente. Porque a guarnição aqui é como se fosse Itza. Lâmina do Pavor. Essa lâmina foi roubada de uma mancha da tumba que entoava uma canção de Ninar sombria para uma criança perdida. Agora a lâmina também canta e berra ao atingir o inimigo. Nós vamos colocar aqui agora. Pode ser mais vida, eu quero que ele seja bem tanque. Daqui a pouco eu devolvo a cidade pra você, Masamundi. Aguenta aí. O nosso calango que subiu de level, coloca ele. Num Terradonte seria interessante também, né? Coloca ele no Terradonte. Tá, aqui eu posso colocar aqui agora. Tira esse carinha daqui. Já botei projéteis. Terradontes, é o que falta. Terradontes de bola de fogo, mas vamos tirar aqui mais três desse. Vamos pegar dois de bola de fogo. E aí. O que mais? Pega dois desse, aí esses últimos dois calangos aqui vai ser o lugar dos carnossauros no exército. Assim que a gente conseguir pegar eles, né? Tentar ruim, subir de level aqui, coloca sacrifício para a sua tech. Não ligo de perder relação com o Skaven, né? Melhorar o despertar aqui, já aumenta o nosso dinheiro também. Kroner pode descer aqui também para melhorar seu exército. Estamos aí com quase dois exércitos de elite. Isso aqui eu considero elite, por causa desses calangos novos. Aí vamos fazer o terceiro com Kroner e na próxima parte a gente vai começar a montar o exército do calango dos céus ali. Pode melhorar isso aqui. Passa o turno. Nakai. O antigo Croxigur conhecido como Nakai, o Andarilho. Então, acabei de começar, Masamune. Aliança Militar? Eu não vou aceitar porque alguma hora você vai querer fazer coisinha errada, tenho certeza. O antigo Croxigur conhecido como Nakai, o Andarilho, é uma criatura reverenciada, considerada pelos calangos sacerdotes como um poderoso espírito da selva manifestado. Ele é um poderoso protetor dos homens lagarto e pode aparecer em qualquer lugar durante os momentos de necessidade. Praticamente um cavaleiro verde aqui, dos homens lagarto, né? Bom, gente, aqui eu já cobri toda a história dos homens lagartos. Agora eu só vou ler mesmo se tiver alguma coisa diferente na história do Gorok, que eu vou dar uma olhada. Mas fora isso, é só isso mesmo, a história da facção. Na próxima parte eu leio aqui o. Tem dois parágrafos aqui para ler só do Gorok, que é um pouquinho diferente do que eu já li da história dele. Aí esse a gente vai ler, tá? Então só falta o capítulo do Gorok e já vamos ter acabado a história inteira dos Homens Lagartos.
Ok, tá tendo uma rebelião ali. Deixa eu só matar a rebelião pra não esquecer de matar na próxima parte. Ok, só colocar o ponto aqui pra esse carinha também. Coloca aqui. Bom, gente, então eu vou encerrar essa parte por aqui. Na próxima parte a gente vai continuar atacando aqui a facção de Norsk em Skeg, que ousou pegar a primeira cidade dos Homens Lagartos. Na verdade, não é a primeira cidade, porque a primeira cidade é a minha, Itza. Mas pegou a nossa cidade do Sol, Rexatal. Então, se vocês gostaram do vídeo, deixe seu like aí embaixo, compartilhe o vídeo com os amigos, se inscreva no canal se você ainda não tiver inscrito. Certifique-se de sempre olhar os links aí na descrição, pode ter alguma coisa que te interessa. E é muito importante que você olhe aí, se você puder ajudar também pelo link do Padrim, eu super agradeço. Então, vejo vocês na próxima parte da campanha do Gorok e tchau.